Senhoras e senhores, pequeninos e pequeninas, eu sou o educador circense Edson Milhouse, da Fábrica de Cultura da cidade Tiradentes. E hoje é o dia 27 de março, Dia Nacional do Circo! Essa data é em comemoração ao nascimento do artista Abelardo Pinto, conhecido como o Palhaço Piolim. Este apelido Piolim se refere a um barbante por causa da estrutura física que ele tinha. Ele era bem magro, com as pernas bem compridas. Este grande palhaço é reconhecido mundialmente e uma grande referência no meio do circo, por causa das suas habilidades cômicas, das suas habilidades de ginasta e equilibrista. Dia 27 de março, a gente comemora aqui no Brasil o Dia Nacional do Circo. E uma curiosidade, o circo ele é dividido em quatro modalidades. Acrobacias de solo, que é basicamente o que acontece tudo no chão, como cambalhotas, estrelinhas, parada de mão, mão a mão e por aí vai. Temos a parte de equilibrismo, que é corda bamba, arame, perna de pau, monociclo, entre outras. E a parte de manipulação, onde que a gente faz manipulação, que é malabares, né, com bolinhas, claves, aros, entre outras. E temos a parte de acrobacias aéreas, que é tudo que é no alto, como lira, tecido, trapézio. E agora com vocês, o educador Rafael, junto com alguns aprendizes do Ateliê de Circo, da Fábrica de Cultura da cidade Tiradentes, irá apresentar uma das técnicas que a gente desenvolve, né, nas acrobacias de solo. Vamos dar uma conferida? Vamos comigo! O circo é uma arte milenar e é conhecido de passar de família para família. Então, em homenagem ao Dia do Circo, né, que vai acontecer agora, esse mês, a gente vai fazer uma demonstração de alguns exercícios de uma modalidade que se chama mão a mão, ou portagem em alguns lugares. A gente vai mostrar alguns movimentos básicos que podem ser feitos e passados aí de família para família. Vamos lá? A figura que eles vão demonstrar é a pranchinha de frente, ou a bandeirinha, também é conhecida por esse nome. É bem simples, eles vão segurar as mãos cruzadas, a base vai flexionar um pouco o joelho e o volante, que é a pessoa que sempre fica em cima nas figuras, vai subir na perna, sempre bem retinho, e vai jogar o quadril lá para frente, equilibrando. A pessoa solta um pouco do peso para trás e vocês conseguem soltar uma mão sem bater no professor. Voltou devagar, um pulinho, desceu. Essa é a primeira figura que eu quero passar para vocês. A segunda é a bandeirinha de costas. Então o volante vai se posicionar de costas para o portô segura na cintura, o volante segura na região dos punhos. Vai dar um pulinho e pisar lá na perna novamente. O portô vai vir com a mão próximo da coxa, na região do joelho. Segurou. O volante vai descer o peito para frente e a cabeça como se quisesse olhar para trás. A gente também conhece essa figura como Titanic. Pode voltar devagarzinho, segurou no punho e desceu. Agora a terceira figura é uma que vocês costumam ver bastante aí na internet, bem comum, que é o aviãozinho lá no pé. Então o portô vai se posicionar deitado, vai apoiar o pé no meio aqui do ossinho do nosso quadril. O volante vai descer bem devagar, bem retinho. E o portô, o que é importante para que não aconteça a queda? O portô deve estar com o bumbum lá no chão e a perna bem esticadinha. Caso a volante
Começa a descer um pouquinho para frente, você força um pouquinho a ponta de pé para equilibrar ela. Ela é uma figura bem tranquila de se fazer. Pode descer devagarzinho. Muito bem. Gostaria de agradecer a participação dos aprendizes que me ajudaram nesse vídeo, o aprendiz Brian e o aprendiz Marjorie, e também na câmera, a aprendiz Tiffany.